How much is this? I don't think this will fit you. Well, I didn't ask you. Did I ask how much it was? How much is this, Marie? It's very expensive. Very expensive. But I got money to spend. Hey! Preto! Bom, né? Bom, né? E motor abandono, Felipe? Ah, bom, motor assaltado, bom, lá. E o fone de um puente lá no meio, mano. Já não busi passa para ele, Felipe? E para o Bini, passa. Felipe não bom, mano. Se ele motor não tinha busi, motor. O meu não bom, Felipe. E a lâmpada ganha de bagagem, mano. Bom, lá, bom, lá. Já não sei, já não. Já não vale, não me. Jangan bakal balik. Balik ke dunia. Oh, saya maknanya setiap masa. Ya bawa le moto, bra. Ya bawa le moto sahaja Amerika. Cikalap. Ini lagi Indoni. Le moto cai bawa we, naik bandar. Kampi. Pina mes. Kalau kami so. Ii mana? Kalau kalau kau fikir aku bawa le mes le moto. Ya bawa. So ya ambil, mana benda tu? Guzang aku pergi ke. Ini le. Tu as uma das Amerika. Isso é o nome. Não, não, não. E aí, a boa, não, aquele mesmo.